Moradores de uma rua de Contagem reclamam de um lote abandonado que se transformou num verdadeiro lixão. Olha isso aí, gente. Quem que é dono disso? Me fala. Pelo amor de Deus. É que eu falo, né? A educação, né? Aquela educação de bercinho, que a pessoa pega, junta as coisas e vai jogar fora no quintal dos outros. Vamos lá ver. O Botafora clandestino fica em um lote vago no bairro industrial São Luís, em Contagem. Os moradores fizeram vários vídeos para mostrar a situação do local. Tem todo tipo de lixo espalhado pelo terreno. Sofás velhos, restos de obras e até animais mortos. Tem bichos entrando nas nossas casas, como cobra, aranha, rato, escorpião. Quando chove, alaga tudo, entra água dentro das casas. Raquel conta que o lixo é jogado pelos próprios moradores do bairro e também por gente que vem de longe. É a população inteira, praticamente, de São Luís, vem cá jogar lixo aqui. Vem carro de longe, joga lixo, caminhão. Ela também reclama do mato alto e do mau cheiro provocado pelo córrego a céu aberto. Dá até crise de vômito de tanto mau cheiro que dá. A gente passa até vergonha, né? Porque as pessoas chegam na casa da gente e já perguntam: nossa, que cheiro é esse? Tá fedendo, mau cheiro. A gente fica com vergonha. Pergunta se tem comida estragada, alguma coisa estragada. A doméstica disse que já se reuniu várias vezes com os vizinhos em mutirões para limpar o terreno e que já fizeram várias reclamações na prefeitura de Contagem, mas não foram atendidos. A gente faz vídeo, posta na rede social, marca os governador, prefeito de Contagem, a gente marca tudo e nada. A prefeitura afirma que orienta a população a não descartar lixo em depósitos irregulares, o que muitas vezes não acontece. Se o lote for particular, o dono será autuado e terá 15 dias para limpar e cercar o terreno. Caso pertença ao município, também será feita a limpeza e o cercamento dentro do mesmo prazo. Raquel já está cansada de esperar. Me sinto envergonhada, né? Constrangedor, porque a gente faz o papel da gente, a gente vai lá, a gente vota e os prefeitos e os governantes aí não tá nem aí pra gente. Olha, a prefeitura informou que vai mandar uma equipe ao local ainda hoje e que a multa para quem for flagrado fazendo descarte irregular de lixo em entulho pode chegar a R$ 6.000.